eu sou do Brusque e hoje vim trazer outro vídeo de escola. Vocês gostam muito dos vídeos de escola, então eu resolvi trazer mais um pra vocês, que é o seguinte: como sempre tirar nota 10 na escola, não estudando quase nada, gente, quase nada mesmo. Então eu realmente espero que vocês gostem desse vídeo. Se vocês gostam de vídeos assim, eu já peço pra vocês clicarem no gostei, porque eu só vou trazer a parte 2 desse vídeo se esse vídeo aqui bater 10 mil likes, apenas com 10 mil likes. Então bora clicar no gostei, não se esqueçam de se inscrever aqui embaixo. E gente, seguinte, quero que vocês comentem aqui embaixo em qual ano da escola vocês estão. Se vocês estão na terceira série do ensino fundamental, se vocês estão no terceirão do ensino médio, se vocês estão na sétima série, enfim, comenta aqui embaixo que eu quero saber. E gente, seguinte, tô esperando vocês lá no Instagram. Eu sempre tô papeando com vocês lá no Instagram, nos directs, nos stories, nas fotos. Então qualquer coisa, vocês me encontram por lá pra tirar dúvidas lá no Instagram, tá bom? Mas gente, é isso, agora sem mais enrolação, bora lá conferir esse vídeo de como que você sempre pode tirar 10 na escola sem estudar quase nada. Então bora lá. O primeiro truque que eu tenho pra vocês é o seguinte, em relação a inglês. Gente, há tantas formas de você treinar o seu inglês sem estudar inglês. Eu, particularmente, eu fiz cursinho por uma época, mas quando eu entrei no cursinho, eu particularmente já sabia quase tudo em relação a inglês. O que eu tinha dificuldade é em relação à ortografia, escrever de forma correta. Mas entender e falar, eu já entendia praticamente tudo. Porque eu cresci assistindo filmes e séries legendados, e toda vez que eu jogava no meu PlayStation, nos meus joguinhos, sempre que tinha um jogo em inglês, que tinha diálogos, esse tipo de coisa, eu tava com o meu dicionário do lado. Gente, isso é muito engraçado, muito legal, isso me ajudou tanto. E tipo, cara, sem estudar, eu acabei estudando. Por exemplo, tem muita gente que fala, ah, eu quero tanto aprender a falar inglês. Só que daí, na hora de ir no cinema, na hora de assistir filme, na hora de assistir série, vocês querem dublado, né? Poxa, assim não vale, gente, porque dublado não vai ajudar em nada, não vai agregar em nada. Bora assistir coisa legendada com legendinha em inglês, porque dessa forma você treina o seu ouvido escutando e você consegue ver ali a tradução. Então, para treinar o seu inglês, só filme e série legendado, por favor. Eu me lembro que um jogo que me fez me ajudar muito em inglês foi Reverse Moon. Eu tinha muito diálogo entre um personagem e outro, e daí se você comentasse alguma coisa errada, o personagem ficava triste. Eu ficava com meu dicionarinho traduzindo tudo o que eles falavam. Esse jogo, gente, ele me ajudou de uma forma muito grande. Então, jogos, quando você traduz, né, filmes, séries legendados, às vezes até alguns aplicativos como Duolingo, esse tipo de coisa, eles ajudam demais a gente a aprender inglês. Então você aprende inglês sem estudar inglês. A próxima dica que eu falar pra vocês, eu tenho certeza que nunca passou na cabeça de vocês. Quando eu falar essa dica, vocês vão falar: nossa, misericórdia, realmente, isso é muito verdade. Sabe o que que é? Não quer estudar em casa? Ok, não tem problema. Então vai pra escola e presta atenção no que a professora tá falando. Eu sei, blow your minds right now, né? Tipo, gente, sério, se vocês não querem estudar em casa, é só vocês prestarem muita atenção na matéria na escola. Eu tenho uma prima que ela sempre falou isso, ela sempre tirava notas muito boas na escola e em casa ela não estudava. Eu chegava pra ela e falava: como você consegue fazer isso? E a dica dela foi simples: eu presto muito atenção na sala de aula pra mim não precisar estudar em casa. Eu sei que estudar em casa ajuda bastante, porém se você realmente não gosta de estudar em casa, presta muita atenção na sala. Senta lá na frente, na primeira carteira, de cara a cara com o professor, e tudo que ele colocar na lousa, você presta atenção, você faz perguntas, você participa da aula, porque dessa forma você vai absorver tudo que você precisa absorver na sala de aula. Dessa forma você não necessariamente precisa estudar em casa. Claro que estudar em casa vai te ajudar muito, mas se você realmente não é o tipo de pessoa que estuda em casa, prestar atenção na aula pode resolver tudo. Outra dica bem importante, gente, ainda falando em relação a prestar atenção na aula, é como que você faz as anotações no seu caderno. Se você tem um caderno e apenas uma caneta preta e tudo que
o professor fala, tudo que o professor explica, tudo que o professor escreve no quadro, você só escreve bem rápido, com uma caneta só, no maior garrancho. Gente, não dá nem vontade de abrir esse caderno depois, não dá nem vontade de estudar depois. Agora, quando você faz as anotações que o professor tá falando, que o professor tá passando em quadro, já todo bonitinho, todo fofinho, todo decorado no seu caderno, mesmo que você não goste de estudar, você vai ter mais vontade de estudar ainda. Mesmo que seja pra folhear antes de uma prova, assim, sabe? Você vai entender com mais clareza tudo o que o professor explicou naquela matéria. Sempre quando ele falar com ênfase em algum assunto, em algum tópico, você circula, você marca com uma caneta que se destaca mais, com um marca-texto, com canetas coloridas. Eu acredito que tudo isso ajuda nas anotações do seu caderno e na hora de estudar, na hora de procurar a resposta no seu caderno, tá tudo ali certinho, tá tudo ali bonitinho. A forma como você faz as anotações no seu caderno pode fazer toda a diferença, pode fazer você ter vontade de estudar ou não. Então, na hora de fazer a anotação, pega a caneta azul, preta, vermelha, roxa, verde, pega um monte de adesivinhos, pega a marca texto, faz a diferença, assim, sabe? Deixa o teu caderno todo decorado, todo bonito, que na hora de estudar, caso você precise estudar, você vai ver que vai te dar muito mais ânimo e vontade. Poxa do Brusque, seguinte, tem uma prova minha se aproximando e eu realmente não consigo estudar, então eu não quero estudar porque eu não consigo me concentrar. E agora? Eu acredito que você se sente mais motivada a memorizar as coisas, você se sente melhor em determinadas horas do dia. Tem gente que gosta muito de estudar de manhã e apenas de manhã. Tem gente que, se estudar de manhã, não entra nada na cabeça. Já de noite, a pessoa já se destaca, a pessoa já consegue entender melhor o que ela tá escrevendo. Então, você precisa observar qual que é o melhor horário do dia para você estudar. Se você se concentra mais de manhã, se você se concentra mais à tarde ou de noite. Por exemplo, se você se concentra mais de noite, nem adianta estudar de manhã, porque você pode ficar estudando por 5 horas de manhã. Você pode acordar às 6 da manhã e ir até meio-dia. Se você não consegue estudar de manhã, se você não se adapta a estudar de manhã, você pode estudar todas essas horas e nada vai entrar na tua cabeça. Enquanto, se você tem facilidade de estudar de noite, se você estudar das 7 da noite até as 8 da noite, tipo uma horinha, você pode decorar, memorizar muito mais do que se você ficasse estudando 5, 6 horas de manhã. Vocês conseguem entender? Porque dessa forma, estudando um pouquinho, você vai decorar muito mais, memorizar muito mais do que se você ficasse horas estudando em um período que você não consegue memorizar nada. Ainda falando nisso, gente, uma coisa que faz muito diferença: o ambiente que você tá estudando faz toda a diferença, gente. Então, se você sempre gosta de estudar no quarto, se você sempre gosta de revisar as coisas que você está estudando no quarto, veja o que tá te distraindo. Se você não tá sentindo a vibe, não tá sentindo a energia daquele quarto, é porque tem alguma coisa te impedindo. Por exemplo, eu, na época do vestibular, eu não conseguia estudar no meu quarto. Se meu quarto tivesse todo bagunçado, com a cama toda bagunçada, com as roupas no chão, eu não conseguia me concentrar. Então, se você também é desse jeito, na hora de estudar no seu quarto, arruma a cama, deixa tudo bonitinho, tudo organizadinho, porque, gente, você sente a vibe do ambiente, você sente a energia do ambiente, você consegue sim estudar melhor quando tudo tá mais organizadinho e bonitinho. Tem pessoa que se concentra mais estudando em biblioteca, tem pessoa que se concentra mais estudando em alguma praça, esse tipo de coisa. Você vê o que é melhor pra você e aplica isso. Estudos dizem que cores relaxantes também ajudam muito na memorização. Então, se você precisa memorizar algo pra uma prova, abusa de cores alaranjadas no seu quarto. Tem pessoas que gostam de acender vela pra se concentrar melhor, sabe? Na hora de estudar alguma coisa, na hora de memorizar. Liga esses pisca-piscas fofinhos, enfim, gente, essas luzes mais amareladas, sabe? Mais laranjas. Elas tendem a ajudar na memorização. Então, se você tem essas luzinhas em casa ou velas, usa isso e você me diz aqui nos comentários se funcionou pra você ou não. Mas, gente, é isso. O vídeo de hoje foi esse. Eu realmente, realmente espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não esquece de clicar no gostei. Não se esqueçam de se inscrever aqui embaixo. Eu estou esperando vocês lá no Instagram. Mil beijinhos e até o próximo vídeo. Tchau. 'Cause you will always be there.